Estão a tentar nas costas. Oh yeah! Caralho, ah, está aí um gajo. Estava aqui um gajo que tinha chamado de Tão Show. Está para aqui um gajo. Fazer dano, né? As traseiras. Tá bem, mas não convém andar. Às... Não, não, ah, eu estou. Vinham pelas costas. Eu estou contigo, Tocha. Não. Denied. Já tenho do Alcor. Tenho um em cima de mim. Não, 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 tá calma. Eu gosto deste sítio. Este sítio é fixe porque vem sempre aqui pilotos, gajos armam sem cross. Ah, está aqui uma bateria. Venha. Ela já foi. Espera que eu ponho uma barreira aqui. Acho que eles tiram daqui. Oh, yep. Era do gajo que eu matei. Eu tenho outra barreira à tua espera. É um bom spot, eu acho isso. Oh, vem muitos. Fuck off. É melhor a gente sair daqui. Yep. Agora um corzinho aqui é que é do diesel. Está quase o meu. Tem cor. Também tenho. Olha, também já tem. Estás à frente. Vai. Vai, estou a aceitar a sair. Não vejo ninguém. Olha, o meu tétano vai-se embora. Vou chamar o coro. Tumba, mais um. Está a render aqui este cantinho. Aí, estamos a dominar isto de uma maneira... Teamwork. Babies. Não está a correr muito mal. Ao menos quando eu estava no Titan estava. Deu para ver as costas outra vez. Sonar. É. O meu Titan está nas últimas. O meu também. Mas enquanto a gente puder, olha. Vou passar por trás. Vou deixar-te aqui um coisinho. Lá embaixo. Yeah. Eu vou ver as costas. Vamos ganhar isto, graças. Está quase. Oh yeah, matei um gajo. Fora o bitch. Morto pelo Reaper, o que quer dizer que o gajo não ganha o ponto. Houve um filho da mãe. Tocha, estás aonde? Aqui na esquina, quem sabe? Anda, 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 anda para o menino. Anda para o pé. Não interessa, anda para cá. Anda para. Oh yeah, there you go, bro. Muito bem. Deu ou não deu? Não, porque ele já estava do. Oh shit. É que eu fiquei a ver isto, meu. Merda. Oh caramba, morri. Está um gajo aqui, está um gajo aqui no meu corpo, está um gajo aqui no meu corpo. Oh, boa bateria. Nice. Não, não me serve de nada, mas assim eles não apanham. Sim, está bom.